lado de Basti Vala. Você deve ter mais o que fazer em vez de falar comigo. Valente! A coroa da mãe pode... Eu? É uma valente. Precisamos de... Há muitos javalis. Quando eu a vi... Não é vergonha viver pra... Não, é que... Confia tanto... Depois do que aconteceu, preciso de sorte tanto quanto a tribo precisa daquelas peles. Verei o que acho. Se puder ajudar, terá minha gratidão. Vou estar no acampamento quando você voltar aqui. Cerrado. Não conseguiria viver com máquinas como você, não sempre. Eu trouxe a lente de galhador, Sona. Eu mesma farei uma arma com isso. Um guerreiro nunca pode deixar de criar. E você levou as flechas de alerta para o Worm? Levei. Mas estou torcendo para que ele nunca precise usá-las. Devo concordar. Infeliz é a chefe de guerra que anseia por guerra. Por enquanto, só peço aos valentes que estejam prontos. E muito obrigada. Se a mãe de todos nos testar com outra tormenta, vamos resistir a ela. Não pense no rosto dela. Não pense no sangue. Minha culpa, óbvio. Ele está seguro com a vovó. Não importa o que aconteça comigo, ele estará seguro. Então, você é Eloy. O bando de guerra me falou de você, a heroína de Pesar do Diabo. Uma delas, talvez. Não lutei sozinha. Você é Marea? Vral disse que você conhece o caminho até Meridiana. A capital dos Karja? O oeste te leva lá. Mas os soldados vão te deter bem antes de chegar lá.
Podem tentar. Não, quero dizer que há um forte dos Karja que guarda a passagem entre leste e oeste. Dizem que os Karja trancaram o portão por medo das máquinas corrompidas que infestam a terra sagrada. Se eu eliminar as máquinas corrompidas, abrirão as fronteiras? Eu suponho, mas não posso ceder nenhum valente. Quem disse que quero ajuda? Você vai limpar o vale sem nenhuma ajuda? Sou boa com o arco. Para o seu bem, melhor que boa, espero. Olha, eu tenho que ir. Muito bem. Tome cuidado lá fora, Eloy. Espero que ache o que você anda procurando. Que a mãe de todos nos proteja. Karja fecharam o vale para se salvarem da corrupção. A corrupção está solta por todo lugar. Na próxima, eu lembro do que os matriarcas. Então ela sobreviveu! Mas quem mais estou? Tomara que queira. Gostou de algo? Bem, preciso ir. Valeu. Eu também.
Nem sempre dá pra vencer. Na próxima estarei atenta. Próxima, eu lembro do que as matriarcas me gritaram. Bem, ela não é mais uma exilada. Curiosidade é para iludidos, não valentes. A coisa ficou séria. Guardando para a viagem. Desculpa estragar a farra.
Você não pode surtar agora. A tribo precisa de você. Sã e salva por alguns minutos. Não dá.
mas tô acostumada. Ela salvou muitas vidas. A tribo tem sorte. Na próxima, eu lembro do que as matriarcas decretaram. Ah, tomara. Gostou de algo aí? Bem, preciso ir. Valeu. Minha culpa, óbvio. Podia... Thank you.
saído de lá rápido. Nem sempre dá para vencer. Salvar da corrupção. Deve ter uma forma de converter essas coisas. Bem útil. Tenho que chegar perto. Guardar para depois. Thank you.
preso. Teria que deixar outra coisa para trás. Thank you.
Mais fresca impossível. Isso. Poderia usar meu foco, ver o que aparece. Preso na garganta. Vamos ver. Esse deve ser o anel do tempo. Seja bem-vinda. Eu trouxe as peles de javali e seu anel da sorte, tem. Mãe de todos, seja louvada. E você também, é claro. Onde você o achou?
No meio da goela de um javali. Não deu muita sorte pra ele. Eu acho que agora vou usá-lo pendurado no pescoço. Essas máquinas. Dá pra ver a corrupção saindo delas como se fosse fumaça. Hora de eliminá-las. Volta ao trabalho. Posso levar mais.
Acabar logo com isso. Aí vem mais. Vigias corrompidos. Ver se o forte dos Karja vai me deixar passar sobre as montanhas. Já tá cheio. Thank you.
todos nos protejam. Os Kar já fecharam o vale para se salvarem da corrupção. É ela!
Essas são úteis, mas bem amargas. Fumaça preta, trapos vermelhos. Mais bandidos, como aqueles na sede do diabo. Um portão antigo, quebrado há muito tempo. Então essa era a fronteira dos Nora, antes da guerra com os Karja? Neve me dá calafrios. Sons de luta? O forte dos Karja foi atacado? Um corruptor!
isso já. Saia daqui, garota! Estas máquinas são perigosas! O sol brilha sobre nós neste dia. Não foi o sol que arriscou a vida por aqui. Garota, aproxime-se! Garota, chega mais perto! Então, vai abrir o portão pra mim agora? Vocês ouviram? Abram os portões! E avisem agora o Capitão Balan. Aonde você vai, garoto? Oeste! Até Meridiana! Abram os portões! O caminho das Pedras Quebradas não é fácil, mesmo com o tempo bom. Talvez queira falar com o Capitão Balan. Ele veio de Meridiana faz pouco tempo. Encontre-o no forte, numa sacada à esquerda, com vista pro vale. Certo. Valeu. Nós que devemos agradecer você por se livrar daquelas máquinas. Vá com a luz, Nora. É só o que as terras Banuk têm. Ouvi você falar sobre problemas nas terras Banuk. Eu falei muito alto? Eu já não escuto bem depois de tantas explosões de pernalongas. Mas você ouviu certo. Voltei há pouco do corte. Fui procurar bons espólios e mais cacos. Imagino que não encontrou nada. Não, com os Banuk reclamando de novas máquinas e espíritos falantes, tentar negociar é uma fria. O que é uma rota de comércio sem comércio? Só uma... rota. O que eram essas novas máquinas e espíritos? Honestamente, eu não sei. Julgando pelo número de funerais Banuk, são do tipo que é melhor ficar longe. Não faz meu estilo. Bom, se você chegar na minha idade, vai preferir peças deixadas por caçadores no solar. É mais quente também. Novas máquinas e espíritos falantes? Tô interessada. Achei que ia mesmo, só de te olhar. Só não diga que não te avisei. Tem uma pequena trilha a nordeste através das montanhas, passando pelo chamado cemitério. Não tem erro. Você vai ver algo parecido com uma cidade no outro lado. Pode ter alguém lá que te dê algum juízo. Talvez sim, talvez não. Valeu pela informação. Meus pés. Tem os melhores produtos aqui. Não se esqueça de renovar seu estoque antes de pegar a estrada.
estiver no meio da batalha, vai se arrepender por não ter parado aqui. Só as melhores mercadorias aqui. Vocês estão com os olhos?